competition of Experiment Long Program, it's begin. Guilherme Souza, Aleix Bravo, Thomas Adams, Lucas Pérez, Miguel Miralles, Eduardo Real. E de novo em direto, Cláudia Moreira e Daniela Pinto para mais uma transmissão. Neste momento, iniciados masculinos a começar, é apenas um grupo. Temos o atleta número 1, Guilherme Souza, e o atleta número 6, Eduardo Real, a representar Portugal. O primeiro e o último do grupo. Aqui neste escalão também apenas duas representações de Portugal, o Guilherme Souza e o Eduardo Real. Temos três atletas espanhóis e um atleta inglês.
Vamos dar início à prova de iniciados masculinos com o atleta português Guilherme Sousa, já de seguida. Aqui o juiz português é Maria João Gomes. De momento, vamos ver o Guilherme Sousa de Portugal. Vamos, Guilherme, força Portugal. Peão obrigatório, peão estira para trás e em baixo. Combinação de saltos, bem executada. Axel Ritter lutou pelo duplo flip. Movimento obrigatório também, os arabescos. Bom duplo flip. Agora uma combinação do duplo lutz com duplo flip. Combinação de passos. Peão de avião, estirou para a frente com calcanhar, estirou para trás. Aqui uma falha, uma queda na tentativa de um duplo lutz. Parece-me que escorregou na entrada. Um duplo salto, bem. Duplo tolo. Patina com energia, o Guilherme. Também é a primeira vez que representa Portugal, está no seu país. E muito bem, Guilherme. É o fim do Guilherme. Muito bem. Escalão de iniciados é um escalão muito jovem também, atletas compreendidos entre os 11 e os 13 anos. Este atleta é treinado pela Alexandra. Está ali a ser acompanhado pela Andrea Teixeira e pela Cristina Claro, selecionadoras nacionais.
parece estar contente, o Guilherme. Vamos ver. Ok, penalização na 0.2 da nota B, queda do duplo lote. E notas compreendidas entre o 6.4 e o 6.6 na nota A. E nota B entre o 6.0 e 6.2. De seguida temos o atleta espanhol. Vamos ver se este atleta é tão bravo quanto o nome indica. Bastante velocidade. Do piloto passou pelo travão. Boa combinação de saltos. Uma coreografia interessante. Bastante veloz. Um excelente peão de calcanhar extra frente com muita velocidade. Combinação com dois peões de classe A, muito bem executada. Perdeu-se um pouco nesta combinação. Duplo de segundo duplo de seguida, não percebemos muito bem. Era um Ritver, duplo Ritver, talvez, mas não conseguiu. Aqui o peão obrigatório, peão em baixo, uma boa posição. Ali umas apontamentos para a treinadora, para ver o que é que há de decidir e fazer agora. Uma boa combinação de peão de pé esquerdo, calcanhar exterior, interior e volta a calcanhar extra-frente e passa para o pé direito para calcanhar exterior trás e peão embaixo, um excelente peão para finalizar o esquema. Uma boa prova deste atleta espanhol. Embora não tenha apresentado nenhum elemento técnico de duplo ritmo, era uma combinação. Falhou. Tentou, falhou.
Muito boa nota, notas compreendidas entre o 7.2 e o 7.8. E primeiro lugar até ao momento, em dois atletas. Agora em terceiro lugar a patinar, temos o atleta inglês. Movimentos arabescos, ou a flexibilidade deste atleta. Um dorsal com a saída ligeiramente antecipada ao lado esquerdo. Bem. Duplo flip aqui. Este atleta faz um pião de calcanhar direito muito bonito. Uma combinação do duplo loop, Ritter, mas com uma queda no final. Um atleta um pouco diferente dos outros ingleses, muito mais bloqueado, muito mais vertical. Bom atleta inglês. Tentativa de levantar o calcanhar esquerdo, uma ligeira descoordenação para a passagem para o pião em baixo. Agora o seu axel. Coloque-se com uma saída no travão e executa agora o peão em baixo obrigatório. E a combinação do Axel Ritter e a hora do flip. Foi o terceiro atleta deste escalão, que compõe 6 atletas. Faltam 2 espanhóis e 1 português. Os adeptos de Great Britain. Já de seguida teremos então 2 atletas espanhóis e finalizamos este escalão com o atleta número 6, Eduardo Real, de Portugal. A quem nos está a ouvir, apareçam amanhã em Tomar, teremos mais provas. Temos 235 ouvintes em direto.
Max Ford, Thomas Adams. Penalty 0-2, B mark. A mark, 6-5, 6-7, 6-8, 6-5, 6-3. Notas do atleta inglês entre 6-3 e 6.8. Está em segundo até ao medo entre os patinadores. E agora sim o atleta espanhol Lucas Pérez. Iniciou o programa com um salto simples, um duplo lope e um axel seguido. Um pouco estranho este início de esquema. Agora. Uma excelente combinação, pena esta queda no final. Combinação com três duplos ritmos, com boa velocidade, mas falhada. Voltas num peão de calcanhar extra-frente, muito bem executado, mudado para baixo, em entre-atrás. Aqui alguma dificuldade na transição entre o do Pelutos e o do Pulsalos, mas já consegui terminar a combinação. Dificuldade em segurar o peão. Do piloto, bem. Movimentos arabescos obrigatórios. E o último peão, obrigatório também. E assim foi a prova de Lucas Pérez de Espanha.
bocadinho triste, um atleta espanhol. Foi seguramente aquela queda na combinação dos duplos ritmos. Tem uma penalização de 0.5 na nota B, fez mais que 12 saltos. Neste escalão só se podem, no máximo, fazer 12 saltos. Com certeza, para tentar controlar numa das combinações, deu mais um salto. E aqui está a penalização. As notas são compreendidas entre o 6.8 e o 7.2 na nota A. E na nota B, entre a penalização, exatamente, 6.1 e 6.6. É uma grande penalização. Está em segundo até ao momento. Faltam mais dois atletas. Mais o Miguel Miralles de Espanha e o nosso Eduardo Real de Portugal. Esta prova termina hoje. O escalão de iniciados é uma prova com um só esquema. E é feita hoje e termina hoje. Iniciou bem o seu esquema, Miguel? Uma combinação de peões com dois peões de classe A, sendo que o calcanhar de trás foi um bocadinho lento. Ainda assim foi conseguida a combinação. Hitler, duplo Hitler, sendo certo que a saída do último passou pelo travão. Um duplo acelo do Felipe, com um ligeiro desequilíbrio à esquerda. Um duplo Tulupe e agora de seguida um peão. Peão em baixo obrigatório, interior trás, mudado para exterior trás em baixo. Uma queda num duplo Lutz. Esquema que começou bem, mas não está a terminar da melhor forma. Calcanhar em exterior frente com uma oscilação de rodado. E aqui um peão de avião exterior trás para terminar numa velocidade reduzida. Esta posição dos arabescos podia ser um bocadinho melhor, mas isto é um elemento obrigatório. E cá está o fim. Assim termina a sua prova, o Miguel, de Espanha. Alguns erros. Ali o público a acenar, os espanhóis com os braços no ar. Todos felizes. Viram agora que a câmera estava virada para lá.
Miguel parece satisfeito, um bocadinho cansado. Vamos ver a nota. Só falta um atleta, é português, é o Eduardo Real e vai representar a seleção portuguesa pela primeira vez. De seguida teremos a prova de iniciados femininos. Em que Portugal é representado também por três atletas. Cristina Racasi, Catarina Craveiro e Inês Silva. Esta Inês Silva é atleta da casa, é atleta de Tomar. Exatamente, bastante penalização. Notas compreendidas entre o 6-3 e o 6-7 e na nota B entre o 6-1 e o 6-4 e fica em terceiro lugar até o momento. E vai entrar o nosso atleta pequenino português, Eduardo Real. Um pequenino que se pode vir a tornar um grande homem. Vamos lá, Eduardo, boa sorte. Muito bem feito. Um topo do lobo. Um topo flip. Muito bem. E guarda. Tem carisma o Eduardo. Treinado pelo Sebastião Oliveira. Outro ripper, ela do flip, muito bem feito. Os tais movimentos arabescos. Calcanhar com o pé direito, com o pé em baixo, estirou para trás e com o interior para trás, em baixo. O peão é obrigatório, peão em baixo.
do piloto. E um duplo rifle. Pião estira para trás, um calcanhar, três voltas. Pião entra para trás em baixo. E é o fim do Eduardo. Boa, Eduardo! Muito bem. E o Eduardo com os seus treinadores, o Sebastião Oliveira e a sua irmã. Uma dupla de treinadores muito jovem. Estamos à espera da nota. Foi o último atleta em prova. De seguida temos as iniciadas femininas. E vamos ver o resultado final desta prova, que termina com o Eduardo e termina hoje. Portanto, teremos já a classificação final dos iniciados. Sendo que tivemos 3 atletas espanhóis em prova, 2 portugueses e 1 inglês. Está difícil. Não sabem onde colocar o Eduardo. É fácil, lá para cima. Lá para cima para o pódio. E cá está as notas compreendidas entre o 6.5 e o 7.0. E o Eduardo fica em segundo lugar na Taça da Europa. Parabéns, Eduardo! O Eduardo está de parabéns, ficou em segundo lugar. Vamos ver agora o resultado final e perceber o lugar do Guilherme.
O Guilherme termina a prova em sexto lugar, o Eduardo Real em segundo lugar. Cá está o pódio, a bandeira nacional ali no número 2. Eu bem dizia que o colocasse lá para cima. Bom, e teremos as iniciadas femininas já de seguida. Neste primeiro grupo temos a portuguesa Cristina Racaz a abrir esta prova. E no temos as outras duas atletas portuguesas, a Inês Silva e a Catarina Craveiro, que a Inês patina em 10º lugar e a Catarina em 11º lugar. Teremos em prova 13 atletas, 3 portuguesas. Três atletas da Croácia, 3 inglesas, uma eslovena e 3 espanholas. Faltam 3 minutos de aquecimento. E começamos logo com a atleta portuguesa Cristina Racaz, treinada por Edgar Cheira. Neste escalão não temos atletas de Itália. E as 3 espanholas estão no primeiro grupo.
Ok, está a terminar o aquecimento. E cá está a portuguesa atleta número 1, Cristina Raca. Vamos Portugal, força, força Cristina. Judge number 1, Luis Guiz from Spain. Judge number 2, Leo Plisko from Croatia. Judge number 3, Jaya Voening from Netherlands. Judge number 4, Katiushka Monaco from Italy. And judge number 5, Nuno Sanches from Portugal. O juiz Nuno vai juizar esta prova. Cristina Racazzi from Portugal. E a Cristina Racazzi está em prova. A sua prova, Cristina Racazzi. Boa, Cristina. Duplo Ripper, Ripper, duplo Ripper com duplo de lobo. Execução do pé em baixo obrigatório agora, exterior atrás. Aborta agora aqui uma tentativa do piloto. Passos de ligação num círculo. Mostrou para trás em baixo. E agora os movimentos arabescos obrigatórios. E um duplo flip, bem executado. Um duplo salto. Tentou. Uma falha aqui no duplo Ripper. Como ela não conseguiu executar no primeiro duplo lute, tentou agora. Combinação de peão de avião estreou frente com peão de avião estreou atrás. E peão em baixo. E é o fim da Cristina Racazzi. Fim do esquema da Cristina Racazzi. Bem, Cristina. Portugal, os adeptos ali todos satisfeitos.
e é a primeira atleta deste escalão de iniciados femininos. Neste grupo teremos ainda três atletas espanholas, uma eslovena, uma inglesa e uma croata. Cá está a nota da Cristina, penalização pela queda. E notas compreendidas entre o 6.7 e o 6.9. E a queda baixou um pouquinho, no tal 0.2, e está em primeiro até o momento, sendo certo que ainda foi só a primeira atleta a patinar. Boa prestação da Cristina. Agora temos uma atleta inglesa em pista. Esta atleta começa com a execução de um peão de avião em combinação, um nível médio, um axel agora. Aqui a demonstrar uma combinação de saltos duplos, mas com rotação incompleta. Peão em baixo obrigatório. Os movimentos arabescos. Uma atleta seguramente nível inferior à Cristina, que acabou de patinar. E aqui mais um duplo tulupo de rotação incompleta. E um duplo flip. Também com a falta de meia volta na rotação total do salto. Um peão de avião é exterior trás. Aqui a apresentar a combinação de passos, uma serpente. E novamente saltos incompletos. E finalizou a sua prova a atleta inglesa com uma prestação dentro daquilo que ela é capaz. Seguramente com notas entre os 5 e no máximo de 6.
Estamos a aguardar pela nota. Temos aqui uma penalização de 0,5 na nota B. Esquema. O programa não estava equilibrado. E lá está as notas de 5, a descer até um 4,8. E agora novamente desceu bastante. Não era possível ter muito mais porque os saltos estavam incompletos, não executou nenhum duplo com rotação completa. E cá está a espanhola, atleta número 3. Uma pequena falha aqui nesta combinação, no Euler do Pulsal, que entrou desequilibrada. Algumas falhas nesta atleta espanhola, que engata agora no final um duplo flip e um duplo Pulsal. Mas tudo pelo decimal. Combinação de pliões de classe A, dois calcanhares pé esquerdo e um pendavião estreou atrás em taça. Não tem grande velocidade esta atleta. Mais uma falha. Saída à esquerda. Terceira falha no programa. Executou agora os passos de ligação e vai para um peão de avião. Um calcanhar exterior frente, com peão em baixo e finaliza com invertida. Mais ou menos duas voltas, não teve tantas voltas quanto seria expectável, mas está aceitável. Termina com os arabescos. E o peão obrigatório. Atleta com um porte forte, não parece iniciada. Tem uma estrutura física bem avançada para a idade. Foi assim a prova da terceira atleta, a espanhola. Teremos de seguida outra atleta espanhola.
lembro que esta atleta teve algumas falhas na execução do seu programa. Pelo menos. Sim. Um pouco antecipada em todos os saltos. Os peões foram melhores do que os saltos. Olha, levam um bónus na nota A dos elementos arabescos com flexibilidade elevada. Primeira vez que está a ser atribuído bónus durante a tarde de hoje neste escalão. Está feliz? Notas entre 6.8 e 7.0 na nota A. E está em segundo até o momento. E cá está a atleta número 4, a outra espanhola. E começou com a combinação com duplo, de Ritter e do Ritter, mas também um pouco antecipada ao lado esquerdo. Muito lenta esta rotação, mas consegue virar ainda para invertido. E terminar com uma posição de flexibilidade bastante elevada. Elementos arabescos de alto nível de flexibilidade. Um duplo tolope. E alerta do Felipe com tudo nos travões, do Pelux no travão, do Felipe no travão. Agora o do Felipe. Combinação de passos. Todas para o mesmo lado, quase sempre. Muito pouca dispersão. Um bom calcanhar exterior-trato e termina com um bom invertido também. Melhor peões do que saltos.
cá está o fim desta atleta espanhola. Marks for Lucia Betrian, bônus 0-2. Mais uma vez, bônus na nota A. Mesmo assim, notas entre o 6-5 e o 6-9, sendo esta bonificada. Nota B a descer ali um 6-1 até o máximo 6-9. E terceiro lugar para esta espanhola. Temos neste momento a Rakatsa em primeiro lugar. E agora a atleta da Eslovénia. Queda num peão ou numa tentativa de peão calcanhar exterior trás. Axel Euler do Felipe, Euler do Poçaus, bem executado. Não consegue demonstrar grande expressão nem grande empatia para o público. Uma combinação de peões de avião exterior frente com exterior trás. Temos aqui boas possibilidades para as portuguesas. Movimentos arabescos agora por parte da atleta da Eslovénia.
duplo loop com um pouco de desequilíbrio. E o peão em baixo obrigatório. E termina assim a sua prova, a atleta da Eslovénia, Sara Usai. Penalização na nota B pela queda. Notas entre 6.1 e 6.4 e 10 para a nota B, 5.7 e 6.1, e está em quarto lugar. Patinaram 5 atletas. Continuamos com a atleta portuguesa em primeiro lugar. Sim, e agora entra a última atleta a representar Espanha, a terceira atleta de Espanha, atleta número 6. Inicia com um duplo salto que o Future e um Axel de seguido. Esta atleta já demonstra um pouco mais de velocidade. Há uma excelente combinação, 3 duplos ritmos e 2 duplos tulupos. Diferente do habitual. Atleta que se começa a destacar. Calcanhar com a perna agarrada, muito difícil. Também a estrutura física desta atleta bastante desenvolvida, não parece uma iniciada. Uma combinação com 3 duplos, mas com execuções nos travões. Tem dificuldade nas transições. Aqui a executar a serpente de passos de ligação. Este peão é importante. Calcanhar extra frente com calcanhar extra atrás e vai abaixo. Era necessário para equilibrar o esquema, já tinha feito saltos. Movimentos arabescos de grande flexibilidade também esta atleta. Todas as espanholas fizeram os arabescos com boa flexibilidade. E agora o peão em baixo obrigatório. Bastante energia nesta atleta e uma boa prova. Cá está um final diferente do habitual. Boa prova. Bem feliz.
E cá está ela. Esta foi a espanhola que melhor prova fez por parte das espanholas, com muita energia, exercícios de grande dificuldade, transições difíceis durante o esquema. Uma excelente combinação do duplo Rittbergs e duplo Lopes, com 5 duplos consecutivos. E bem feito, foi a única até o momento que apresentou isso. E para terminar este grupo, só falta uma atleta da Croácia, Carolina, é a atleta número 7. O grupo seguinte tem mais duas atletas portuguesas, não podemos esquecer, a décima atleta, a Inês Silva, que é de Tomar, e a Catarina Craveiro. E de resto serão duas atletas da Croácia e duas inglesas, junto com as atletas portuguesas, portanto as atletas com maior força estavam neste primeiro neste grupo. Normalmente com maior nível técnico, com exceção das portuguesas, claro. Como é óbvio. É importante agora ver esta classificação. Sim, mas é única. Cá está, mais uma bonificação dos movimentos arabescos e, como é óbvio, foi a melhor atleta até o momento, notas de 7.4 e 7.6 e na B, exatamente, está até o momento em primeiro lugar. Contudo, aqui a nota B entre os 7.5 e 7.0 não é uma nota muito alta. E, tanto a espanhola em primeiro, temos a nossa Rakazi até o momento em segundo. Falta esta atleta da Croácia e mais 6 do próximo grupo. Vamos, Portugal! Este atleta com um nível técnico um pouco mais baixo em relação à atleta anterior. Tentativa do piloto. Caiu mal no... Se bateu com a cabeça? Sim.
Vamos ver o que posição a tomar em relação a isto. Vamos esperar então para ver qual é a decisão a tomar. We inform Carolina Canizar is not in the competition anymore because is as an injury. Parece que vamos avançar e esta atleta se irá patinar mais à frente. Vamos iniciar o segundo grupo. E aqui com as tais duas atletas portuguesas a entrarem cheias de força e energia. Duas atletas da Croácia e duas inglesas. Tal como disse, a número 10 a patinar é Inês Silva, de Portugal, e a número 11, a Catarina Craveiro, também de Portugal.
Está assim a terminar o aquecimento. Volto a lembrar que é a última prova do dia. Amanhã temos mais provas, mais representações de Portugal. Estamos com vocês desde as 13h20, Cláudia Moreira e Daniela Pinto, na transmissão da Taça da Europa. Patinagem livre. E terminamos agora com o último grupo de iniciadas femininas, onde teremos duas portuguesas em prova. Duas atletas da Croácia e duas inglesas. E cá está, primeira atleta do grupo da Croácia, Sara Saric. Um axel mal executado. Outra queda. Aqui uma saída a dois pés numa tentativa do pulo-loop. Uma atleta que está a demonstrar pouca capacidade técnica. Movimentos arabescos. Também não revela grande flexibilidade. De aviões para trás, com uma nuance na perna livre. O primeiro elemento técnico com valor efetuado no esquema. Agora o pé em baixo obrigatório, estreou para trás. Aqui já tentou fazer uma combinação com um salto duplo, com um axel e um salto duplo, sendo certo que com pouca velocidade e saída no travão. Agora a tentativa de um duplo flip nos dois pés e incompleto. Realiza bem o piombo de avião extra para a frente, trocou de pé e fez o extra para trás com algumas voltas. Mais uma atleta onde a nota não irá acima de 6. Tecnicamente muito mediana. A música foi fim. Aparentemente foi o final do esquema. Ou não? Ou não sei. Não percebi. Ou não. Mas ela também não sabe? Ao que parece. Estamos aqui com dificuldades técnicas na música.
Então finalizou a sua prova. Como dizíamos, tecnicamente a nota não será muito acima dos 5-6. Aqui está a penalização da queda, 0.2 da nota B. As notas entre 4.8 e 5.4, baixas. E entre 4.3 e 5.0. Está em sexto até ao momento. E agora, a atleta inglesa, a atleta número 9 a apresentar-se no escalão de iniciadas. Ora, um duplo flip. Movimento outra vez, com flexibilidade. Pendo avião. Não conseguiu saltar, fez um axel e não conseguiu continuar a combinação. Agora o peão obrigatório, o peão em baixo. Passos de ligação em diagonal. Com poucos lóbulos. Sim, é uma atleta que tem energia, mas acaba por não ter nem nível técnico, nem a... uma prestação muito conseguida. Contudo, superior à anterior. Combinação de dois duplos saltos com rotação incompleta. Agora um peão de avião em combinação com o peão em baixo. E um duplo tulope a terminar a sua prova. Ah, e termina numa espregata. E assim foi a prova da atleta inglesa. E sim, agora vamos ver as nossas portuguesas.
notas para esta atleta, um pouco superiores, entre 5.8 e 6.2. E a nota B entre 5.5 e 6.2, em sexto até ao momento. E agora a atleta portuguesa, a atleta número 10, Inês Silva, atleta daqui da casa, atleta de Tomar. Muitos aplausos para a nossa atleta da casa. Vamos, Inês, força Portugal. Força, Inês. Uma queda no duplo flip. Peão obrigatório, peão entrou para trás e em baixo, neste caso. Um pouco antecipada a saída daquele salto do flip. Duplo Ritter, Ritter, duplo Ritter, só com um ligeiro desequilíbrio ao lado esquerdo. Peão estreou para trás, tentou levantar o calcanhar, mas melhor assim, para ter alguma proteção. Movimentos arabescos. Do puto lobo. Campeão destra para trás, campeão destra para trás em mais. E assim foi a prova de Inês. Muito bem, Inês. Esta atleta é treinada por Cláudio Codinha e Silvia Durão. É a atleta da casa, daqui de Tomar. Foi a representação da nossa seleção. Os adeptos estão felizes. Apoiam muito esta atleta. É a atleta que pertence a Tomar. Está em casa, digamos. Finalização devido à queda do duplo flip. E cá está, a nota para a Inês. Notas entre 6.0 e 6.5.
e nota B composta entre 5.7 e 6.1. Está em sexta até ao momento. E temos outra atleta portuguesa já em pista, a atleta Catarina Craveiro, de Portugal. Que é treinada pelo pai e pela mãe. Novamente, irmã do Diogo Craveiro. Vamos lá, Catarina, boa sorte. Uma atleta com muita energia. É um obrigatório, muito bem, bastantes voltas. Muito expressiva. Vamos. Ok, combinação do piloto, duplo ritmo. Outra combinação. Três duplos agora, duplo tulip com duplo flip e duplo salsa. E aqui um peão de classe A, calcanhar exterior frente. Com um peão de avião exterior trás. Passos de grande dificuldade, bons lóbulos, mudanças de direção boas. Acima de tudo, muito carisma e uma patinagem mais virada para o público e para os juízes. Um duplo flip. Movimentos arabescos com uma excelente flexibilidade. Ai. Um duplo lote. Calcanhar exterior frente e uma tentativa aqui de invertido com e um peão embaixo e termina. Termina aqui de uma forma acrobática e divertida o esquema. Muito bem, Catarina. Um atleta de primeiro ano de iniciada. Uma prova muito dinâmica. E a Catarina foi a última atleta a representar Portugal e do dia de hoje. Só nos falta mais uma atleta da Croácia e de Inglaterra. Está satisfeita?
Lá está, Pedro Craveira da Oracunha, os treinadores, pais da Catarina. O coração aos pulos, de certeza. Sim, não deve ser fácil gerir esta situação, pai, atleta, treinador. Vamos lá ver a nota da Catarina. Temos neste momento em primeiro lugar uma atleta espanhola. Bónus para a Catarina dos movimentos arabescos. Boa nota para a Catarina, sim. Está em primeira até o momento, a Catarina. Boa, parabéns. Parabéns, Catarina. Acreditar até ao fim. Muito bem, temos aqui a Catarina Craveira em primeiro lugar. Só nos falta uma atleta da Croácia e da Inglaterra. Não me parece que isto vá alterar muito. Portanto, Catarina em primeira, espanhola em segundo, Racazi em terceiro. Mas vamos esperar até ao fim. Uma atleta da Croácia. Pedro Venstra para trás, lento. Axel Rittberg com alguma dificuldade e agora tenta um duplo salto, ok, incompleto. Movimentos arabescos. Um lote simples, com um Heller e com um duplo salto. Não foi de rotação completa, mas foi saída a um pé. Temos aqui mais uma atleta para um resultado de notas de 5. Axel. E assim foi, a atleta da Croácia deu o seu melhor, com certeza.
falta apenas uma atleta para terminar esta prova, uma atleta inglesa. E se assim for, temos duas atletas portuguesas no pódio, uma em primeiro e uma em terceiro. Se não estamos enganadas nas nossas contas. Vamos ver, normalmente não me engano nas minhas contas. Lá está, notas entre os 4.8 e os 5.4 e agora compreendidas entre o 4.6 e o 5.0. E agora sim vamos entrar na atleta número 13, atleta em prova, atleta inglesa. E terminamos o escalão de iniciadas femininas e o dia de hoje. Lembramos que amanhã temos provas durante o dia, é um feriado, é bom para virem até tomar ver na nossa seleção a patinar. Lutz com Tulub com Heller e um duplo salto com saída no travão. Axel. Pendo avião extra para a frente. Com o intra para trás, lento, mas a tentar dar as três voltas. Um duplo Tulub com alguma falha na saída. Mais uma combinação com um axel, com tudo com saltos simples. Agora o peão em baixo, o peão obrigatório. Não vai seguramente ultrapassar as atletas que estão nos primeiros lugares, portanto vamos manter a classificação. E sendo assim, hoje ouvimos o hino nacional. Um duplo salto. Um peão de avião. Para finalizar o esquema. E cá está a última atleta. Vamos ver. Não vamos ter surpresas com toda a certeza. E vamos ver a classificação final a sair no ecrã. Aproveito já para me despedir. Foi um prazer estar convosco desde as 15h40 até ao momento e terminamos o dia em grande. Ao que parece, demos sorte. Vamos finalizar o dia com mais do que uma medalha para Portugal. Sim. Quer nos rapazes, quer nas raparigas. Exatamente. Mas amanhã
Portanto, vamos esperar em que saia o resultado final. Amanhã temos os programas longos e o escalão de infantis, femininos e masculinos. Com cerimónia de abertura amanhã pelas 21 horas. Bónus para esta atleta na flexibilidade, na nota A. E notas de 5, 5, 5, 8. E 4, 9 e 5, 5 na nota B. E termina em 9º lugar. E vamos ver então o resultado final. E cá está, tal como se confirmava. Primeiro Catarina Craveiro, terceiro Cristina Raacassi e sétima Inês Silva. Muito bem Portugal, muito boa prestação por parte da Seleção Nacional. Muito obrigada a todos, uma boa noite e até amanhã. Tchau, até amanhã a todos.
Vamos dar início à cerimónia de entrega de medalhas. We will gonna begin the award ceremony. Cerimónia de entrega de medalhas. Award ceremony. Solicitamos a presença dos membros da Ceres ATC. We ask the present the members of Ceres ATC. Escalão de iniciados femininos patinagem livre. Squad ladies free skating. Terceira classificada e vencedora da medalha de bronze. Winner of the bronze medal. Cristina Racazzi, de Portugal. Cristina Racazzi, from Portugal. Segunda classificada e vencedora da medalha de prata, Lúcia Fernandes Olero, da Espanha. Fernandes Otero from Spain. Primeira classificada e vencedora da medalha de ouro, Catarina Carveiro de Portugal. European champion and winner of the gold medal, Catarina Carveiro from Portugal. Medalha de primeiro classificado será entregue por Marco Fagioli from La Cepa ATC. The gold medal is given by Marco Fagioli from Ceres ATC. Medalha de prata de segundo classificado será entregue por Miguel Oquedo, da Ceres. The silver medal is given by Miguel Oquedo from Ceres ATC. Medalha
medalha de bronze, a terceira classificada, será entregue por Gonda Nifes da Ceres. The bronze medal is given by Gonda Nifes from Ceres ADC. Vencedora recebe a taça Ceres, entregue por Margaret Brook da Ceres. The European champion receives the cup of the Ceres given by Margaret Brooks. E agora vamos passar o hino de Espanha, o hino de Portugal. And now the anthem of Portugal. Vamos proceder à entrega do escalão de iniciados masculinos. Patinagem livre. Espoir men free skating. Iniciados masculinos, patinagem livre. Espoir men free skating. Terceiro classificado, vencedor da medalha de bronze, Lucas Yanes Pérez, da Espanha. Winner of the bronze medal, Lucas Pérez, from Spain. Segundo classificado e vencedor da medalha de prata, Eduardo Real, de Portugal. Winner of the silver medal, Eduardo Real, from Portugal. Primeiro classificado, vencedor da medalha de ouro, Alex Bubravo, da Espanha. European champion and winner of the gold medal, Alex Bravo, from Spain. Faz a entrega da medalha de ouro ao primeiro classificado, Miguel Oguedo, da Ceres. The gold medal. Fa
faz a entrega da medalha de prata ao segundo classificado, Marco Fagioli, da Ceres. The silver medal is given by Marco Fagioli from Ceres, ATC. Faz a entrega da medalha de bronze ao terceiro classificado, Gonda Nifes, da Ceres. Silver medal is given by Gonda Nifes from Ceres ATC. Faz a entrega da Taça Ceres ao primeiro classificado, Margaret Brooks, presidente Ceres, ATC. The European champion receives the cup of the Ceres given by Margaret Brooks from Ceres ATC. E agora o hino de Espanha. And now the anthem of Spain. E agora a volta de consagração dos iniciados. Winners round. Boa noite a todos, até amanhã. Iremos iniciar os treinos de adaptação ao ringue às 10h30. Good night, see you tomorrow. The access training is 10:30.